estamos ligando para a Vila Gatimento também. Para a Vila Gatimento. Zetinho em primeiro lugar. Zetinho em primeiro lugar, mas está ali na cola dele. Reconhecendo para nós ali. O direito que vem na cola dele para tomar a minha liderança. Será que consegue na primeira volta da liderança? Número 15. Vamos lá. Vem na cola dele. O Douglas. Para fazer ali a primeira volta da liderança.
da emoção que vai aumentando. E o tempo vai passando. Para mais uma volta da liderança. Passou o número 39, que é do Gabriel.